buscando aqui, brincando com ele, encostando ele de bunda, né? E pedindo pra ele sair pra cá, pra lá. Eu tô levantando ele. O tempo que eu vou demorar montado nele pra conseguir fazer ele ter mais agilidade, ele tem essa agilidade. Só que ele é meio grande, ele é meio pesado. Então até ele conseguir levantar ele, montado, fazer ele tirar um pouquinho mais essa habilidade, demora. Então eu busco no chão. Então aqui no chão eu brinco com ele, eu jogo ele pra um lado, eu jogo ele pro outro, pra quê? Pra ele já começar a levantar essa mão e cruzar a mão pela frente. Tá? Vou fazer isso daqui, ó. Pega a rede de lá e joga aqui, ó. Foi, ó. Foi, ó. Foi, ó. E nesse trabalho aqui no chão, eu já consigo achar quais são os lados dele que é mais difícil, né? Ele tem um pouco de dificuldade. Aqui no meu caso, o lado direito dele, ele tem um pouco mais de dificuldade para sair. Eu já percebo isso aqui no chão mesmo. Tá bom? Por isso que é legal esse trabalho de levantar o animal no chão. Até!